Olá pessoal, meu nome é Célia Marques. A dica do vídeo de hoje é um chá maravilhoso para você que está querendo gripar, que está sentindo a garganta arranhando, que sofre muito com as mudanças do tempo. Esse chá, ele é expectorante, ele combate gripe, resfriado, combate também peito cansado, porque ele é expectorante, ele ajuda eliminar, né, o catarro do peito. E ele também é excelente para combater tosse seca. E é um chá super fácil de fazer, que não tem dificuldade nenhuma, qualquer um pode estar fazendo. Mas já aproveito e convido você que ainda não é inscrito aqui no canal a se inscrever, compartilhe com seus amigos, dá o seu like, que o like ajuda o YouTube a entender que vocês estão gostando do conteúdo do canal. Pessoal, vocês vão precisar de um punhadinho assim de hortelã fresco. Se você não tiver o hortelã fresco, você pode pegar 2 colheres, né, de sobremesa do hortelã seco. Esse chá, ele é excelente porque vai melhorar também a sua digestão, ele alivia também a síndrome do intestino irritável. O hortelã tem essa propriedade de acalmar o intestino. Ele também ajuda a combater, a aliviar, né, o sintoma de asma, de gripe, resfriado. Ele expectora, ele combate tosse seca e ele é ótimo para combater também até mesmo vermes intestinais. Então, vocês vão usar um punhado de hortelã e mel. O mel também é excelente e ele combate também problemas respiratórios, ele também ajuda a expectorar. Lembrando que criança de 2 anos abaixo não pode estar fazendo uso do mel. Como é que eu faço, pessoal? Pego 500 ml de água, um punhado das folhas frescas, levo para ferver por 1 minutinho mais ou menos e depois eu acrescento 1 colher de sobremesa de mel para adoçar. Lembrando que você mesmo pode estar plantando seu próprio hortelã. Esse hortelã eu tenho aqui no meu quintal. Quando você for comprar o seu hortelã no supermercado, você pode estar tirando as folhas e reutilizando, no caso, o hortelã e plantando ele. Foi desse jeito que eu consegui o meu hortelã, né? A muda do meu hortelã. Eu estou com um novo canal e nesse canal eu estarei mostrando como eu cultivo, né? Como eu planto e como eu consigo adquirir as minhas plantinhas, né? Tanto como flores como medicinal. Enquanto não ferve, eu vou dar uma pausa. Já ferveu 1 minuto. Olha como que ele vai ficar. Como é que eu tomo, pessoal? Até 3 vezes ao dia, por 1 semana é o suficiente. Por mais que seja natural, não devemos exagerar nas doses. E adoço com 1 colher, uma pontinha assim, ó, de mel. Lembrando que criança pequena, menos de 2 anos, não pode estar fazendo o uso de mel. E eu gosto de tomar uns 15 minutinhos antes das refeições, que com isso também ajuda na digestão. E esse chá também, pessoal, é excelente para a gente ter aquela noite melhor de sono. Quando a gente está gripado, a gente tem uma certa dificuldade de estar dormindo. Então, ele também tem um efeito calmante que ajuda a combater a insônia. 1 semana, daí você pode intercalar com outro chazinho, um de erva doce, que também é excelente. E esse chá é excelente para combater tosse seca, para ajudar a expectorar os seus pulmões, para ajudar você a ter uma noite melhor de sono. Lembrando que esse é um vídeo apenas informativo, não vai substituir uma consulta médica, não vai substituir o seu tratamento. Se gostou, compartilhe.
que ajuda muito o canal a crescer. E é uma delícia esse chá. Até mais!